vídeo maior, mano. Vocês viram no meu Instagram que eu tenho 16. Quem indicou o Instagram pra gente foi o Raulzito. Elas têm 18, rapaz. Elas têm 18. Eu e ela tem 18 e ela tem 19. Qual ano que você nasceu? E a Cris tem 17. 03, sou 03. Eu sou uma anciã, meu Deus do céu. Uma anciã. Anciã é foda. Mas é muito melhor que todas elas. Ai! Ai! Você podia falar isso em particular, na frente delas eu não podia. Pô, é brincadeira, meu amor. Não, pra mim é verdade. Não, não, brincadeira. Ai, ai, caralho. Tá de quem? Tô de quem? Tô de quem? Tô de quem? Tomou pra largar de seu otário, viu? E ela puxou dois. Puxou dois. Por mim, que caralho, eu tô... mano. Mó tapão, viado. Aí soldou uma surpresa. Não, mas nós temos nossas horas pra descontar os tapas, né, mano? Tô de quem? Aí, Cris. Desculpa, Cris. Nós temos nossas nascentes. Te expondo, Cris. Nossa, a minha mão tá doendo. Ah, tadinha. Tadinha, cara. Tadinha.